Giandro, llega. Giandro, Giandro. Yo voy aquí, Giandro. ¿Y qué voy? Stand by.
Vou ter liberdade, você vê que de resto é isso aqui, mas não me sabe. Tem um momento que nos mais fácil comercial que nós temos invitado, não tomar chaco dela, que mesmo está passa. Bom, a nossa não seguinte invitada na mundo conosco, tanto bastante uma faia, sabe? Esse tipo de nossa nome, mas junto com o emitindo os membros de Cor Santa Família. Correto. Antônio, deve papel de nós, papel conosco tocante, um fundraising com Cor Santa Família. Também tem lá. Nós começamos aqui a primeira dama, de que ele está bom para introduzir o mês. Sim, correto. Meu nome é Drusiane Cork, um membro de Coro Santa Família. Então, assim, meu nome é Raymond Fornes, membro de Coro Santa Família. Aqui, eu estou por boa na corda, não. Ok. Mas bom menino de hashtag seguir. Thank you, menino. Ok, agora, você anda bem um fundraising para lhe tratar Coro Santa Família. Que você anda com tudo isso? Correto, nós temos um fundraising concerto tocante de Coro Santa Família. Nós temos assim, um homenagem na Rue de Plata. Nós temos canta pieza de. Antes para que por revivir la infancia. Esto es un repetición, en el pasado no sé qué tiene. El show que acaba, pero donde el público en general te pide para repetición y Cor Santa Família te cumple. Pero opinión de 13 de adelante, el show también está mismo cosa, pero si no está el caso, no se ve así con tinto otro, que debe estar bien, algo otro de NG, de manera que bueno, también cansa el público, es fanaticada de Cor Santa Família. Antolo também tinha uma surpresa também, então é surpresa aí, minuta de divulguei. Não é que me dá uma surpresa, você tem uma surpresa. Binhuaca, então ele bota essa. Verdade, binhuaca não bota essa. Correto. Se você usar surpresa, eu tenho binhuaca para você aqui, que tem surpresa. Agora, o problema que me vai é basic, lá vamos começar, fora de começo, de como escolher o de plato. De como escolher o de plato, correto. Nós temos um membro de nosso cor, que está Judy Rui de Plata. Então, ele tem um bom chance para nós, por canta sua peça não também, para por trazer Rui de Plata, tem spotlight para a gente na Young também, por lá, quem está Rui de Plata, em geluk. E eu vi a cantica, né? A cantica que na Award canta antes com a Perlitas. Cantica não de muita. Então, nosso tour, não tem um secreto público, passou bem de mim um Jeffrey School sintaki o maioria de via na nota dedica tempo na canto na música na para nang alumno na então sei me de que era tá bom agora não entende cantica na aqui nos revivana de maneira que nós está aí uma oportunidade maestro não tem uma ideia uma oportunidade de pensar hey nós vamos cantar cantica na aqui conosco muito na classe correto me deu muito também ah me como Robin mas eu entendo de nome Rui de Plata, mas me digo que entendo uma canção para mim, ah, essa aqui tem uma canção de Rui de Plata, mas você é tudo doce de Cor Santa Família. Sim, nós temos. Aqui nós usamos por nós uma canção de Rui de Plata para nós. A ver, bom. Já, assim, eu me digo, ah, tem canções de Rui de Plata. Correto. Mas então, muito bom, sim, você sabe que 13 canções, Reviva e canções de Senhor Rui de Plata, para assim, gerir da sua maneira, nós um tipo de canção por saque que é o que Rui de Plata canta. Sim, correto, maneira minha. Mi da que era quello che porsa è cantica stima. Ah, sì. Da un composition di Rui de Plata anche. Anche con noi lo vai interpretare in una stessa maniera, con differente tipo di voz, differente tono di voz. Differente, è da guardo canta maschio con voz, differente voz. Sì. Ok. Cor Santa Família, quanto membro of quanto cantante tem in Cor Santa Família? 22, 24, incluendo los musiconi anche. Che mentre 22, 24 persone lo vedi tante canzoni, se vuoi, se mi ricorda, mi sto guardando un evento un viana se posso par no da posso par ma però un evento sì sì tanto ma te ne Cor Santa Família che remi che ando vorrà il signor su boss mi ricorda il signor un boss fenomenal che remi che era Dios anto e ori ta cosa di bai sì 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 ta cosa di bai e vorrà il Cor Santa Família tu cor quanto hai di esistenza Cor Santa Família 30 anni 30 anni opi hai di esistenza a me sta un giorno sono di ma tanto hai di cor perché pidi nanco mi può bacco pension per non te no mi non te chiede se la consiglio e vos come tiene signor vuoi passare canta con me perché vos no è non possibile tampoco allora che dia è evento aqui no último lugar? Sim, é evento aqui no último lugar, dia 27 de maio próximo. É no último lugar, tem auditorium de UTC, para 8 horas da noite, até 10 horas da noite. Claro, é por lupa, ci sono tiquecina. Correto. Capcina, na razão de 35 florentos. Se eu sou de um mal costume, lá até último hora, anterior hora carte caba.
Non che vi musca carci. Mm-hmm. It's not nice. Che mi informi no. Ora che gli ha carci non hanno benta. Sì. Na quattro sì. Punto di benta non hanno benta. Na poia e carci non comprano mensing scaminata per 35 flori. Anto plus non por Facebook nos, non por inbox nos, riba nos Facebook page. Coro Santa Famia. Anto plus non por llama a cada un membro. E carci non ottenibile cerca tur membro non di Coro Santa Famia. Mm-hmm. Sí. Sí, mi número está 569-0703. 569-0703. Entonces, limita 511-6226. 511-6226. Entonces, van a 16, limita 3 Atlántico y corre con un fundraising, con un calque comerciante, vende con que dona nos una contribución para nosotros lograr nuestra meta. Sempre vai na poia a minha persona, ob Drusy Ann, então há quanto carte não está interessada em dia para não vender ou regalar na empregada, não de maneira que não também a contribuir em grande para a força da família lograr sua meta. Sim, sim, sí, então eu também, se qualquer comerciante de base está lá, nós também ajuda para o fundraising aqui. Sim. Agora, acorda, a word é, não aduna no número de telefone, só na nova app, nova app, para se prestar, com para a carte. Sim, correto. Para a carte. Directamente para a carte. Então, botar isso na aia, botar isso na aia, vou ver, tá. Mas acorda, somente para o belo, para a carte, para o que trata. Correto. E homenagem na senhora Rudy Plata, com o curso de família. A vuelta pues han solo a presentar la noche que often sí. Que me hemos por 8 horas de 10 horas. Sí, correcto. 8 horas de 10 horas, no solo va a interpretar piezas de Rui de Plata, que Remy es solo va a encargar que me han vinco con veis, con provocar y trampar, para por tener los conciertos. Tú no compras cartas, dices para comprar cartas, ahora para estar presente. Tú tienes que comprar cartas, dices para no donar, así un donación o solo, pero. Não só está apreciado assim, não tem nada de luxo que você canta, mas luxo que você canta com sala e em. Então você está sentindo muito luxo. Ah, o senhor Rui de Plata também, logicamente, também vai ter. Correto. Logicamente, o Mr. T também. Ele também vai dar um... sorpresa, não está. Mas no ano passado, não sei, canta com Rui de Plata. Diferente artista, não sei, canta com Boy Dap, Boy Do Day, Set Right. Diferente artista, não sei, acompanhar. Ora non sta in certa presentazione. Ando lo sigue bingo sorti la visa homenaje se ne equipa cantante non significa hobby per il discorso? Claro che sì. So ora che ti un altro de meta, non sti un altro de mente, ha comincia papi di Jeca, però se imita laga. Laga papà. Laga tempo llega, però non sta divulgare sì. Che ora bene. Ok, ora che mi che la camera na boso, mi sa quando sta andare sempre invita il pubblico di corso, passina binga ne evento a chi ripeti e dia e lugar anto quando pa carci dan. Ok, televidente na no estás coro Santa Famia te espera y decía cu abuelo por comprarnos carci na con die concierto coro di coro Santa Famia homenaje na Rui de Plata e concierto lo tuma lugar na WTC del auditorio e fecha lo da día 27 de mayo próximo. Y horario lo da de 8 para 10 horas y el carche te costa solamente 35 florín. ¿Qué me da? Así lié, pues el carche no está pidiendo un pan caliente. Guarda, cos bueno, da cos di perde. Correcto. Hopi buon mensaje, ma capito. Sí, sí, es muy importante. Bueno, mi chiamo vosso Danki, Danki para venir de Essex y Guine. Mi chiede se vos ha éxito para lo que te trate viendo. Anto me hace todo mi esfuerzo para mirarme por de presente. Claro, pues si nos lo apreciaste inmensamente. Sí, no me hace mi best. Ahora, mami, no quiero que se escapa, ¿vale? Es canción de Rui de Plata, con mi que vamos a analizar, no vamos a analizar, pero mi también manda break, entonces ahora no se ve break, pues también seré que canción bonita de Rui de Plata, nos acabo de conversar con el miembro de Corre de Santa Familia, con un evento que también tiene un homenaje a la señora Rui de Plata. ¿Ready? ¿Nos vamos a un break? Y ahora nos vamos mucho más de hashtag seguirme. ¿Ready? Ready, ready. Ok, dale una. Ready. La tarde corsonta bonita, ora tu solo tava, ora turpara ta canta feliz, prome cunamba y sosega.